A mágica que farei agora é uma mágica clássica entre os mágicos, que é chamado de Akan. Essa mágica consiste em uma pessoa selecionar uma carta, outra pessoa pensar em um número e exatamente no número pensado estaria a carta selecionada. Então imaginem que eu estou fazendo essa mágica para uma pessoa que está aqui na minha frente. E antes de começar o efeito, eu darei o baralho para que ela misturasse. Não importa o quanto ela vai misturar, não importa a maneira como ela vá misturar, o que importa é que o baralho esteja completamente misturado para que a escolha da carta seja completamente aleatória. Perfeito? Então, depois que ela já misturou, eu pediria para que ela pensasse no número entre 1 e 20, mas um número alto para que a mágica seja mais complicada e para que não acabe tão rápido. Então, digamos que ela já pensou nesse número. Com o baralho misturado, eu vou soltar as cartas na mesa, a quantidade de cartas completamente aleatória, e quando ela quisesse, pediria para que ela falasse para. Digamos que ela falou para mais ou menos aqui. Agora eu perguntaria se ela quer essa carta ou essa. Ou melhor, por que essa ou essa? Se é uma escolha livre, ela pode escolher a carta que ela quiser. Então, digamos que ela tivesse escolhido essa carta aqui. Decorem a carta e não esqueçam para me ajudar na mágica de hoje. Certo? Com a carta virada para baixo, eu vou devolver para o baralho e o restante das cartas eu vou jogar por cima. Então, uma carta foi selecionada e ela está perdida em algum lugar aqui no meio do baralho. Certo? Antes de começar a mágica, eu pedi para que ela pensasse em um número entre 1 e 20, um número alto para que seja mais complicado. Então, digamos que ela tivesse pensado no número 19. Isso, pode ser, número 19, certo? Vocês lembram da carta? Era um 5 de paus, não era? Conta aqui comigo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, e essa é a 19ª carta. Era um 5, não era? Exatamente 5 de paus, a carta selecionada. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, o tutorial do vídeo de hoje será de uma mágica que vocês pediram muito em uma votação que eu abri alguns dias atrás na aba comunidade. Foram mais de 600 votos, então eu acho que vocês vão gostar muito desse vídeo. E galera, já faz um tempo que eu venho vendo uma queda de visualizações nos vídeos de tutoriais, e quando eu vejo essa queda eu entendo que vocês não estão gostando mais de vídeos onde eu ensino mágicas e técnicas pra vocês. Então se vocês ainda querem que eu poste vídeos de tutoriais aqui do canal, curta esse vídeo e compartilha com todos os seus amigos, pois se esse vídeo não passar de 1000 visualizações, eu vou parando aos poucos com os tutoriais aqui do canal, certo? Então dá uma força, compartilha com todos os seus amigos para que eu entenda que vocês ainda querem que eu ensine mágica aqui pra vocês. E antes do tutorial, eu tenho duas novidades pra trazer aqui pra vocês. Sexta-feira agora, dia 23 de novembro, ocorrerá Black Friday lá na WHDex. E cara, vai ser uma Black Friday muito boa, porque eu tava conversando com o dono da loja e ele me garantiu que alguns produtos terão até 70% de desconto. E melhor que isso, você ainda pode adicionar o cupom de desconto do canal, que é escolha uma carta, tudo junto com letra minúscula, que além dos 70% de desconto que você terá por conta da Black Friday, você ainda pode adicionar mais desconto ainda por conta do cupom de desconto aqui do canal. Então aproveita essa Black Friday, já pede seu presente de Natal aí pros seus pais adiantado, porque será uma Black Friday muito boa e só vai durar essa sexta-feira. E se você é daquelas pessoas que gosta de realizar seus efeitos de mágica, seus floreios de cardistry, mas não tem condições de comprar um baralho no momento, eu, junto com a WHDex, tenho uma novidade pra vocês. Que no caso é a segunda novidade do vídeo de hoje. Eu, junto com eles, faremos um sorteio de um baralho lá no Instagram. Esse baralho aqui foi desenvolvido pela própria loja da WHDex. Eu vou deixar um vídeo passando aí pra vocês verem melhor como que é o baralho. Mas é um baralho bem legal, bem detalhoso, porque atrás, no dorso das cartas, tem um sistema de marcação onde você consegue saber qual carta teria sido selecionada sem ver a face dela, apenas pelo dorso. Então, é um baralho bem legal, um baralho bem interessante pra você ter como coleção e pra você realizar seus efeitos de cardistry, de mágica. Então participem desse sorteio, eu vou explicar agora o que você tem que fazer para poder participar. O primeiro link aqui embaixo na descrição é o link do Instagram da WHDex. É só você clicar no link, começar a segui-los, procurar a foto e na barra de comentários você marcar algum amigo seu. Fazendo isso, você já vai estar participando do sorteio do baralho, certo? E o sorteio ocorrerá daqui uma semana no Stories do Instagram e eu vou anunciar aqui no canal também.
beleza? Então, se vocês não têm condições de comprar um baralho no momento, participa desse sorteio. E dica, tem muita gente que tem Instagram, mas acaba esquecendo de poder participar do sorteio, ou tem preguiça de criar um perfil para poder participar. Então, seja diferente, pausa esse vídeo agora, chega de preguiça, clica no primeiro link na descrição, segue a loja e comenta marcando algum amigo seu na foto para você poder participar do sorteio, certo? Então, agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial do vídeo de hoje. Galera, para realizar essa mágica, a única coisa que você vai precisar é de um baralho completo. E é importante que ele esteja completo para que a mágica dê certo. Então, tendo um baralho com 52 cartas, você já pode realizar a mágica. A única coisa que você vai precisar fazer é controlar a posição da carta. O baralho não tem preparo nenhum, tanto é que a pessoa pode, de fato, misturar, certo? Pode misturar quanto ela quiser e da maneira que ela quiser. Mas você precisa controlar a carta da pessoa para a 18ª posição, contando do topo do baralho. O que eu geralmente faço? Você pode começar essa mágica de duas maneiras. Não deixando o seu espectador misturar e já começar com a marcação em 17 cartas, que no caso seria assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, certo? Separou 17 cartas, passa ela para a base e faz uma marcação. Então você começaria a mágica assim, com o baralho já na posição, com as 17 cartas marcado aqui na base do baralho, e você simplesmente soltaria as cartas e pediria para que ela falasse para. Ou você pode dar para que o seu espectador misture o baralho, ele pode realmente misturar, e depois, enquanto você está conversando com a pessoa, fazendo de conta que, sei lá, você está misturando mais ainda o baralho, você vai contando as cartas. No caso aqui, eu sei que já tem 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, e depois faz de conta que está misturando mais ainda o baralho, só que você está com a marcação em 17 cartas novamente. Então vocês podem começar essa mágica de duas maneiras, ou com a marcação já feita, ou depois que o seu espectador já tiver misturado o baralho, fazer de conta que está misturando mais e contar 17 cartas, perfeito? Depois que você fez isso, você vai simplesmente soltar as cartas na mesa, quantidade de cartas aleatórias, não precisa contar, certo? E pede para que ela fale para. Se ela falar para antes de chegar na marcação, tudo bem. Você pergunta, você quer essa ou essa? Ou melhor, por que essa ou essa? Você pode escolher a carta que você quiser. E ela realmente pode escolher a carta que ela quiser. Digamos que ela tivesse pego essa carta aqui, certo? No caso aqui foi um 7 de copas. E antes dela devolver a carta aqui para cima, você vai simplesmente jogar o restante das cartas até chegar no break. Perfeito? Depois que fez isso, você vai pedir para que ela coloque a carta em cima e o restante do baralho você vai jogar por cima da carta. Eu vou deixar a carta virada para cima para que vocês consigam acompanhar melhor, certo? Pronto, fazendo isso, a carta vai estar na 18ª posição, contando do topo do baralho, perfeito? Então, seguinte, lembrando que antes de fazer isso, você tem que pedir para que ela pense em um número entre 1 e 20. E agora vem a sutileza da mágica. Você não vai pedir para que ela pense apenas em um número entre 1 e 20, porque se eu falar assim, pense em um número entre 1 e 20, a pessoa pode pensar no número que ela quiser, ela pode pensar no 5, no 8, no 17, no 20, no 15, ela pode pensar no número que ela quiser entre 1 e 20, mas você precisa forçar com que ela pense em um número acima de 16. E como você faz isso? É a sutileza da frase. Você vai simplesmente falar, pense em um número entre 1 e 20, mas pense em um número bem alto para que a mágica seja complicada. Então, quando você pede para que ela pense em um número alto para que complique a mágica, ela não vai querer facilitar a mágica para você, ela realmente vai querer complicar. Fazendo isso, ela vai pensar em um número acima de 16, perfeito? Então é só, ou então você pode falar, pense em um número entre 1 e 20, mas pense em um número alto para que a mágica não termine tão rápido, para que fique mais divertido. Fazendo isso, ela vai pensar em um número acima de 16 também. Mas eu costumo falar para que ela pense em um número bem alto para que a mágica fique mais complicada, tá? Falando isso, ela simplesmente vai pensar em um número acima de 16. Mas, perfeito, você sabe que a carta da pessoa está na 18ª posição porque você controlou a posição dela. Se ela falar o número 16, se ela falar o número 16, você sabe que você tem que tirar duas cartas do topo. Que aí, tirando duas cartas do topo, a carta da pessoa será a 16ª. E como você vai fazer isso? Você vai simplesmente separar duas cartas, você faz isso com a mão, junta todo o baralho e depois você pega as duas cartas e perde aqui no meio do baralho. Aí você fala, tá, mas como que eu vou fazer isso sem que a pessoa perceba? Esse movimento que você vai fazer agora se torna uma falsa memória lá no final da mágica. Por quê? Porque você não está falando o que você vai fazer. Como, por exemplo, se eu chegar numa pessoa e falar, bom, agora eu vou pegar uma carta e vou colocar aqui em cima. Pelo fato de você ter falado, eu vou pegar uma carta e colocar aqui em cima, lá no final da mágica ela vai lembrar
que você falou isso e ela vai lembrar que você fez isso. Agora, se eu simplesmente fazer isso daqui, a chance dela lembrar que eu fiz isso daqui se tornam muito menores porque eu não falei nada. Eu simplesmente fiz. Ela viu eu fazendo, mas lá no final ela não vai lembrar que eu fiz isso. Entendeu? Então a única coisa que você precisa fazer é tornar esse movimento uma falsa memória. Então é só você simplesmente pegar a carta, tirar da posição e colocar perdida no meio do baralho. Você vai fazer isso na cara de pau mesmo, sem falar nada. Então, digamos que ela falou 18. Se ela falou 18, é só você juntar o baralho e contar normalmente, porque a carta já está na 18ª posição. Aí você fala, tá, mas e se ela falar 19? Se ela falar 19, é só você pegar uma carta da base e colocar em cima, que aí terá uma carta a mais, e a carta da pessoa será a 19ª. E como você vai fazer isso? Você vai fazer isso igual eu fiz na performance. Eu escolhi o número 19 propositalmente para que vocês vissem como que eu faço. Então, digamos que você está fazendo a performance, você perguntaria, você pensou em um número entre 1 e 20? Ela vai falar, sim, pensei. Aí você fala, que número você pensou? 19. Quando você ouviu o número, você faz de conta que você não ouviu e já separa a carta. Você fala, que número você falou? Não ouvi direito. 19, pronto, 19. Ao invés de você colocar a carta no topo, você pega a carta de cima e coloca. Então eu coloquei a carta na segunda posição. Só para não ficar na cara de pau que eu coloquei a carta em cima e dar a ilusão que eu estou perdendo a carta no meio do baralho, tá? Fazendo isso, a carta da pessoa vai estar na 19ª posição. E se ela falar 17? Se ela falar 17, você tem que tirar uma carta do topo. Então você fala, bom, eu pedi para que você pensasse em um número entre 1 e 20. Você pensou? Pensei. Que número você pensou? 17. Então você, qual que número você falou? Não ouvi direito. 17. Pronto, aqui ó, tirei uma carta de cima e essa daqui eu realmente vou perder no meio do baralho. Tá? Aqui ó, perdi no meio do baralho. E fazendo isso, a carta já vai estar na 17ª posição. Então, se ela falar 16, é só você tirar duas cartas do topo. Se ela falar 16, você vai tirar duas cartas do topo, você vai simplesmente juntar o baralho, fazer de conta que esqueceu as duas e perder no meio do baralho. As cartas que você tirar do topo, você realmente tem que perder no meio do baralho. As cartas que você tirar da base, você tem que colocar aqui pelo topo para que dê o número necessário para que a contagem dê certo. Se ela escolher o número 19 ou 20, se ela escolher 19, você vai simplesmente juntar todo o baralho, fazer de conta que esqueceu uma carta e colocar ela em algum lugar no topo do baralho. Se ela escolher 20, você vai ter que tirar duas cartas da base, certo? Duas cartas da base, fazer de conta que esqueceu e perder no topo do baralho. Lembrando que você tem que fazer esse movimento sem falar nada, tá? Você simplesmente vai fazer na cara de pau, fazer de conta que esqueceu, não fala nada, não fala, ah, esqueceu uma carta. Não, não fala nada, simplesmente faça esse movimento e perca no meio do baralho, que lá na frente seu espectador não vai lembrar disso. Perfeito? Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Participem do sorteio e não percam a Black Friday que vai acontecer dia 23 de novembro, agora, essa sexta-feira que está chegando. Certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até o próximo.